Olá, sou o professor Anderson, vice-diretor do Colégio Estadual Democrático Jutaí Magalhães. E nesse momento aqui nós estamos realizando a 4ª Gincana Estudantil da Primavera. E esse momento é o momento de celebrar a primavera. Nós estamos aqui celebrando o início da primavera. E hoje nós fizemos algumas provas da gincana e culminamos o turno matutino com uma caminhada ecológica e fazendo o plantio de 4 mudas no jardim do Campo Formoso. Então nós estamos dando nossa contribuição educacional, nossa contribuição para a preservação da natureza. Estamos ajudando a renovação da natureza com o plantio de 4 mudas de palmeiras. Cada equipe se responsabilizou por adquirir uma muda de palmeiras e efetuar o plantio. Então, nesse momento, nós estamos culminando, encerrando o período matutino da nossa gincana, que será durante 3 dias, hoje, quinta-feira, amanhã, sexta-feira, e no sábado, nossa gincana estudantil da Primavera. Agora estamos aqui numa fila imensa, onde o pessoal vai se alimentar. Estamos agora com um delicioso arroz carreteiro. Vamos lá, pessoal! Vocês estão ouvindo agora o grito das equipes, é o grito de guerra das equipes, o grito de guerra da equipe amarela. Ok, gente, obrigado. Aguardo vocês amanhã aqui também, acompanhando o nosso segundo dia da Gincana Estudantil da Primavera, do Colégio Estadual Democrático Jutaí Magalhães. Obrigado.